jovem de Shiraz. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que sozinho levantou sua voz para atear nos corações o fogo do amor de Deus. Sozinho insuflou no mundo uma nova alma e também um novo espírito. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que destemido enfrentou mares de malícia, oceanos de hipocrisia. Destemido e confiante, avançou quando bem poderia recuar. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que, alheio à descrença generalizada de seu povo, ergueu o chamado de Deus. Alheio às vaidades efêmeras deste mundo, nos fez sonhar e vibrar com um outro mundo possível. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que, diante do pelotão de fuzilamento que lhe interromperia a juventude, manteve o equilíbrio entre os dois mundos. Diante do sagrado cortejo de heróis, santos e mártires deste e de outras eras, lhe saudou com a coroa da vida eterna. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que, radiante, na flor perfumada de seus dias, enxugou das faces as lágrimas acumuladas no leito dos séculos. Radiante da pureza de sua devoção, manteve-se imperturbável como o fogo que é aceso no topo da montanha. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que, resoluto em sua obediência a Deus, a ele rendeu o alento de cada dia. Resoluto em sua fé, anunciou a todos as boas novas de que Deus está próximo, proclamando assim a vinda daquele que Deus tornaria manifesto. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que teve como único consolo os fragmentos de seu próprio coração despedaçado. Teve como recompensa as milhares de vidas de outros jovens impiedosamente ceifadas. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz que, exilado em meio a rigoroso inverno para a Montanha das Dores, cumpriu com seu elevado destino. Exilado em meio ao frio de tão desalmada geração, pregou o amor para os desertos da condição humana. Inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz, que em vida foi alvo de toda forma de maldade e vítima da até então inimagináveis crueldades, que mesmo morto não encontrou descanso e seus restos vagaram por cerca de 60 anos por terras e mares desconhecidos, até que finalmente encontraram repouso e paz no sagrado coração do Carmelo, a montanha de Deus. Por tudo isso, inspirem-se no exemplo daquele jovem de Shiraz e apressem-se a conquistar para Deus as chaves das cidadelas dos corações dos homens.